pessoa. Se eu lhe disser que a vida é boa, não se assuste, pessoa. Se eu lhe disser que a vida é boa, enquanto eles se batem, dê um rolê e você vai ouvir apenas quem já dizia: eu não tenho nada antes de você ser. Eu sou, eu sou. Aparecer morta por acidente, assalto ou qualquer outro meio, terá sido por obra dos mesmos assassinos do meu amado filho Stuart Edgar Angel Jones. Mr. Bunker, I finally got the missing part of the dossier. You have? Well, that's wonderful. Don't show it to anyone. I'll come personally to Brazil to pick it up. Oh, great. But when exactly? Well, I'm not sure when I'll be. Let's see. Excuse me, Mr. Bunker, but I really... I couldn't... Oh, God. Is something happening? Are you in danger? Mrs. Angel, Mrs. Angel, 3 days. I can be there in 3 days. Thank you.
In 3 days, I can get everything ready for you. I've made all the contacts we talked about. As soon as I have the dossier, we can start. I'll be there on Tuesday. And be careful. Don't worry. See you on Tuesday. Me chamo Zuzu Ângelo, nasci em Curvelo, Minas Gerais. Fui casada com um americano, Norman Angel Jones, com quem tive 3 filhos. Quando eu me separei, já morando no Rio de Janeiro, eu sustentei a minha família costurando para fora. Aos poucos, eu firmei um certo nome. Em 1971, eu estava no auge da minha carreira profissional. O sucesso do desfile em Nova York abriu o meu horizonte profissional. Eu voltei para o Rio de Janeiro entusiasmada. Todos os meus sonhos estavam acontecendo. Boa tarde. Olá. Olá, meninas. Olá. Eu tinha certeza de que se eu conseguisse um bom financiamento, eu poderia expandir os negócios e colocar a minha moda no mundo inteiro. Agendei reuniões, fiz contatos e mergulhei nesse projeto. Zuzu, parabéns. Por outro lado, eu não tinha como me enganar. Minha vida não era só alegria e sucesso. O que foi, hein? Tá te faltando alguma coisa? Hoje faz 6 meses que eu não ouço a voz do Stuart. Vamos, vamos. Todo mundo quieto aí dentro. Tá tudo certo, tudo certo. Amigas, desculpem o atraso. Almeida. A cidade tá parada. Por quê? Tem blitz por todo lado. Não me diga que houve outro sequestro. Não. A turma do tal Lamarca assaltou uma agência do meu banco. Mas não levaram aquele dinheirinho que você prometeu pra gente, não, né? Não se preocupe. O seguro paga. Pelé anuncia sua despedida da seleção brasileira. Mais um assalto a banco no Rio de Janeiro. A televisão agora fala sozinha, é? Mãe! O jornal americano New York Times faz novas revelações sobre a atuação americana. Não fala mais sozinha. Parabéns pelo financiamento. Ai, agora nós vamos poder fazer a nova coleção sem desespero. Que bom, mãe. Ai, graças a Deus. Lindas flores, né?
Ah, antes que eu me esqueça, eu te ligou que o jornal dela quer fazer uma entrevista com você. Ah, eu não sabia que a sua irmã agora era dona de um jornal. Não, não, eles querem que ela entreviste você. Depois eu ligo pra ela pra combinar. Sim? Paulo caiu. Como? Presta atenção, minha senhora. Paulo caiu. Procura na PE. Mas que brincadeira é essa? Olha que eu não conheço nenhum Paulo. Não, você não tá entendendo. Caiu como? Eles prenderam. Ele está vivo? Machucado? Eu não sei. Levaram pra polícia do exército. Isso que eu sei. Mas ele está bem. Eu não sei dizer, já falei, ninguém sabe. É o Tutti, não é? O Stuart. Vai pra PE antes que seja tarde, vai logo. Foi, mãe. Quem era? Seu irmão. Ele foi preso. Aí, Stuart! Oi! Minha mãe disse que eu não vou morar na tua casa, nem você na minha. Mas por quê? Ela não quer filho de desquitada lá. A minha mãe não é desquitada. Ah, não? Cadê teu pai? Ele mora em casa? Não. Ah, não enrola não, Stuart. É separada mesmo. E daí? E daí que é vagabunda? Tua mãe é vagabunda. Ei, rapazinho. Vai me dar um beijo, não? O que que houve, Tuti? Na rua estão falando mal de você, mãe. Porque eu me separei. Você não dá bola pra eles, não, que eles são os bobos. Deixa eu ver. Agora, se você quer defender a mamãe, você tem que fazer alguma coisa pra ficar mais fortinho. E só esse feijão não vai dar conta, não. Vai, vai. Vai se lavar, vai, filho. Não, filha. Ai, você não acha que pode ter sido um trote, mãe? Infelizmente, não. Ai! Que a gente tem que sair rápido. Tá. Eu vou só pegar um documento do Tuti. Anda logo. Tá bom, tá bom. O homem disse onde ele foi preso, mãe? Se teve tiroteio, alguma coisa, se ele foi ferido. Não, nada. Só disse que estava na PE. Será que ele não avisou mais alguém? Não, essas horas só avisam a mãe, que é bicho besta. Cadê o povo que ele defende pra agora e tirar ele de lá? Hilde, o Tuti foi te ver no teatro? Foi. Eu não sei, eu acho que foi. Porque do palco a gente não vê a plateia direito. Mas teve uma noite que eu tive certeza que ele estava lá.
Só espero que o Tuti caia em si e saia do Brasil de uma vez. Procurando meu filho. Essa hora? Essa hora é difícil, né? Eu vou esperar o quê? O galo cantar? Quem não deve, não teme. Calma, calma, calma. Qual é o nome do seu filho? É Paulo. Paulo de quê? Vamos embora, rapaz. A gente não trabalha. A gente não trabalha nesse setor. Nós estamos cansados e a senhora está muito nervosa. O senhor gostaria que eu estivesse como? Eu só estava querendo ajudar. Tudo bem. O senhor me desculpe. Eu gostaria de mostrar a foto. Esse é o meu filho. O nome dele é Stuart Edgar Angel Jones. Ele é filho de americano. Mas uma coisa, o nome dele é Paulo ou Stuart? Porque se nem a senhora sabe direito o nome do seu filho, aí fica difícil. É que chamavam ele de Paulo. Chamavam quem? Os companheiros. Mas o nome dele mesmo é Stuart. Mas ele é brasileiro ou é americano? Ele fala inglês? Se falasse, facilitava. É. Sinceramente, esse rosto eu nunca vi. E a gente nem trabalha com isso, né? É, desculpe, minha senhora. Não vai dar pra ajudar. A Kombi tá esperando. Eu só preciso saber se ele está aqui, se ele está bem. A senhora vem na hora de visita. Vem cá. Seu filho vive com um nome falso, é? Peraí, peraí. Oi, onde é que tá seu irmão? Tá aí. Passou a tarde toda trancado com a Sônia. Mas ainda mais essa agora. Toda hora ele traz essa moça aqui pra casa? Ai, que grossura. Ai, grossura, grossura ele vai ver comigo. Stuart! Stuart! Stuart, que história é essa? História o quê? O que vocês dois estão fazendo aí de porta fechada? Estudando. Sei. E não tinham coisa melhor pra fazer, não? E essa fotografia no jornal, Stuart? Demos uma lição naqueles porcos imperialistas. Quem são os porcos? O FMI é um deles. O Zaid. Rockefeller. Mas ontem eles aprenderam. Aprenderam o quê? Nós demos uma lição neles. Eu ouvi no rádio. Duas vidraças quebradas na Sears e uma no Banco Lar brasileiro. Os gringos precisam saber que eles não vão explorar o Brasil impunemente. Tivemos total apoio da massa. A insatisfação é profunda, mãe. Ai, santa ingenuidade. Dona Zuzu, não há liberdade. Os artistas estão sendo perseguidos. Fascistas espancaram atores de peças de 5 teatros. Mas o povo vai dar um basta em tudo isso, mãe. Vocês estão enganados. Gente, eu vejo as minhas costureiras. Elas viajam que nem sardinha em lata. Tomam condução de madrugada. Não tem tempo nem cabeça pra ficar andando atrás de vocês. Minha mãe tá defendendo a ditadura? Foi isso que eu falei. Foi isso que eu falei, Tuti. Você sabe que não. Só que está todo mundo lutando pra sobreviver. Ninguém tem tempo pra política. Querendo ou não, o povo logo vai perceber que o capitalismo está agonizando o mundo todo, mãe. Aprendeu isso nos livros, é estudante. Não sou só um estudante, minha mãe. Sou militante político, socialista. Você devia pôr juízo na cabeça dele e não ficar dando força pra essas loucuras. Ela concorda comigo? Nós escolhemos não fechar os olhos para as injustiças do mundo. Um deles era pelo menos educado. E o outro agressivo. Um morde, outro assopra. É a técnica deles na tortura. É uma realidade. Por favor, vamos sentar. Zuzu, a PE nega que Stuart ou Paulo tenha sido preso. Eles dizem que ninguém foi pra lá nos últimos 3 dias. Você não pode entrar com habeas corpus? Não.
A ditadura acabou com habeas corpus para crimes políticos. Eles agora podem ficar até 45 dias com presos, sem prestar contas a ninguém. E tu, se americano, não ajuda? O pai tem algum contato na embaixada? Não dá pra contar com Norma. Foi morar em Minas, abriu um orfanato lá. Fraga me diz o que é pra fazer que eu faço. Eu sempre cuidei das minhas coisas sozinha. Quanto mais com um filho. São roupas exuberantes, não? Bom, eu procurei fazer uma coisa bem brasileira. Que se eu usasse, minha senhora, o Bosco me matava. Mas eu ainda costuro sob encomenda. Roupas mais tradicionais. Se a senhora quiser, não precisa nem marcar. É só aparecer. Obrigada. O Bosco já vai descer. Se o seu filho está com a gente, eu garanto que ele está sendo bem tratado. Eu não sei como lhe agradecer, general. Nós estamos em guerra. Em guerra contra a subversão. Por isso eu aplico a Convenção de Genebra nos nossos prisioneiros. Ao pé da letra. Passo aqui todo dia para olhar os detidos. Tempos atrás eu tive uma presa que vivia chorando. Eu perguntei a essa moça por que ela chorava tanto. Pois ela me disse que tinha matado o marido dela aqui, no meu quartel. A senhora imagina? Sabe o que eu fiz? Peguei o marido que também estava preso, mas vivíssimo, e coloquei os dois juntos na mesma cela. Todos os dias eu passava lá e perguntava se eles estavam bem. Mas quando foi depor na auditoria, o rapaz vai e diz que está sendo barbaramente torturado aqui. A senhora imagina? Eu me queimei. Mas que história é essa? Então eu trato vocês como filhos e vocês me fazem passar por isso. Depois ele admitiu que o advogado tinha mandado ele dizer aquilo para se livrar da pena. Posso entrar? Pode. Desculpa. Você viu um preso chamado Paulo por aqui? Pode falar, rapaz. Não, não. Não sei quem é. Stuart. Não, senhora, não. Não conheço. Obrigada. Eu já sabia que seu filho não estava aqui. Mas eu queria que a senhora visse com seus próprios olhos. E o que eu vi, eu não gostei. Por quê? O senhor acha que eu vou acreditar naqueles lençóis limpinhos, esticadinhos? Isso está me parecendo uma farsa, general. Minha senhora, o seu filho deve ter fugido do Brasil. Ele não fez isso. Eu respondo pelo meu comando. A senhora já foi na Marinha? Na Aeronáutica? Dona Zuzu, por que a senhora acha que seu filho está aqui, na base aérea? O exército diz que ele não está lá. Mas eu sei que meu filho foi preso. Desculpa. Foi isso que eu quis dizer. Por que a senhora acha que seu filho está preso? Só não entendi uma coisa. Se eu recebesse um telefonema daqueles, eu ia achar que era trote. Mas a senhora acreditou. Por quê? O meu filho foi do movimento estudantil. Mas já faz tempo que o movimento estudantil se dispersou. E depois? Ele saiu de casa. Clandestino? Onde é que eles estão? Na sala do Capitão Mota. A senhora disse que falaram Paulo, não foi? Sim, falaram. Então a senhora sabia que ele tinha um codinome.
Um dia ele mencionou isso. Por quê? Caso acontecesse alguma coisa. Ah, então ele tava fazendo coisas perigosas. Capitão, o senhor é melhor informado do que nós. Com certeza sabe que Dona Zuzu tem todos os motivos do mundo para estar preocupada. Depois que o Dr. Fraga ligou, eu tentei me informar sobre Stuart e o Paulo. Quero ouvir falar sobre algum assalto a supermercado, a banco. Não. Sequestro político, nem pensar. Faz 2 anos que eu vejo meu filho muito pouco. Mas uma coisa a senhora deve saber. Seu filho era comunista? O senhor está sendo muito gentil. Eu só não estou entendendo como é que isso tudo vai ajudar a encontrar meu filho. Até informações físicas podem ajudar. Se tem alguma cicatriz, uma marca de nascença, algum ferimento à bala? Não, não. O senhor está querendo outra coisa. O senhor está querendo que eu diga se meu filho é subversivo ou terrorista. E ele é? Você fica fazendo isso, mãe? Fazendo o quê? Costurando para a mulher de general. Você faz o seguinte, Tuti. Ganha a sua revolução, depois eu faço os vestidos das mulheres do Comitê Central. Poxa, mãe. Então, Dona Zuzu? O senhor está achando que eu vou delatar o meu filho? Mas isso aqui é uma palhaçada! Que teatro é esse? Calma, Zuzu. Calma nada, eles sabem do Stuart, senão não estavam fazendo isso. Está nos acusando? Se o Stuart cometeu algum crime e foi preso, que seja julgado. E se ele for justamente condenado, eu venho trazer maçãs para ele no dia de visita. Agora o que eu não aceito é que vocês fingam que ele não existe. E nem que ele seja condenado sem julgamento. Isso vocês não podem fazer. Chefe, essa mulher é louca. O que foi que você disse, capitão? Louca. Não. Ela não é louca, não. Ela é perigosa. Fique de olho nela. Zuzu, eu vou dar entrada em petições nas auditorias militares. Eles vão ter que dizer oficialmente se o Stuart está ou não preso. Me dá um minutinho, Fraga. São tempos duros, Dona Zuleika. Tempos duríssimos. É, eu sei o que eu estou passando, padre. O meu filho Stuart foi preso. Talvez na base aérea. Então eu pensei... O senhor cuida de todos que estão lá? Minha filha, infelizmente, os presos são quase todos ateus. Mas o meu filho, ele tem bom coração, padre. Todos os lugares que eu vou me dizem que ele não está. Mas é óbvio que ele foi preso. Fique calma. Mas como eu posso estar calma, padre? Eu não sei como estão tratando ele, se estão batendo, eu não sei. Dona Zuleika, fique descansada. Tudo isso que se diz sobre as prisões... É propaganda comunista. Eu não sei se seu filho está na base, mas eu vou procurar saber para a senhora. Eu lhe agradeço muito, padre. Uma coisa eu lhe garanto, minha filha. As torturas de que tanto falam, não é nada disso. Os tachoques são levinhos. É uma maquininha à toa, minha filha, que não mata ninguém. Mas, padre, ainda que sejam leves, a igreja concorda com isso? Dona Zuleika, foram esses rapazes que escolheram o caminho da violência. O que, que o senhor está me dizendo? O pastor tem que proteger o seu rebanho. Mas não basta a lei, padre. Agora vale tudo. O pastor tem que proteger todo o seu rebanho. O senhor não representa a igreja brasileira, que nunca apoiou tortura. E por tudo que o senhor pensa... O senhor deveria se ajoelhar, rezar e pedir perdão a Deus.
em atenção aos termos do ofício 692 dessa auditoria, vírgula, informo que Stuart Edgar Angel Jones não esteve preso em nenhuma unidade deste exército. Informo que o civil Stuart Edgar Angel Jones não está ou esteve preso nesse distrito naval. Stuart Edgar Angel Gomes não se encontra preso na jurisdição dessa zona aérea. Ponto. Ele é meu filho também, Zuleika. Por que você não me disse antes que Stuart sumiu? Se a gente costumasse se falar, Norma. Se pelo menos você telefonasse para saber a notícia. Eu não entendo o que você veio fazer aqui. Eu pensei que o Tuti pudesse estar escondido na sua casa ou que ele pudesse ter passado por aqui fugindo. Stuart veio aqui umas vezes. Sempre trazia roupas para as crianças do orfanato. Numa dessas visitas, eu disse a Stuart que ele me lembrava meu pai. Seu pai era pastor, não? That's right. Os dois querendo mudar as coisas. Meu pai combatendo os pecados e Stuart as injustiças do mundo. Certamente o Tuti não veio aqui para ficar ouvindo a tua filosofia. Não. Era só um filho querendo ver o pai. Quando ele foi embora, achei... Eu sabia que eu não ia mais ver ele. Norman? Tão cedo. A última vez, ele disse que ia casar. A menina... Sonny. Isso. Ele botou ela nas alturas, disse que ela era maravilhosa, que ela só pensava nos outros. Tuti! Tuti, meu filho! Olha os nódulos! Sônia, minha filha! Ai, ai, ai! Ai, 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 eu tô levada! Não foi assim que eu te ensinei! Não foi assim que eu te ensinei esse menino! Ótimo! Ótimo! Beijo dos noivos! Um brinde aos noivos! Combinado assim. Fica muito tranquilo, patroa. Amanhã não, a gente não esquece, termina. Por favor. Obrigada. O que, que houve, Tuti? O que houve, filho? Ai, meu Deus. O que, que houve, Tuti? Fala. A Sônia foi presa. Ai, meu Deus do céu. E o que, que a gente pode fazer? O pai dela é militar, vai tentar tirá-la de lá. Você não precisa fazer nada, mãe. Se você nunca quer me envolver em nada, o que, que você veio fazer aqui, Tuti? Filho. Mas você não entende. Eu entendo, sim, senhor. Um grupo de jovens da classe média do Rio de Janeiro decidiu que vai fazer uma revolução no Brasil. E o meu filho é um deles. Desculpa, mas não devia ter vindo. Foi um momento de fraqueza. Como seria bom se vocês todos tivessem mais momentos de fraqueza. Pra entender que vocês têm ótimos sentimentos e péssimas ideias, filho. Já disse que foi um momento de fraqueza, mãe. Tomara que você tenha outro momento de fraqueza. Só assim eu vou poder te ver mais. Eu tenho que ir. Filho. A loja vai ficar linda. Filho. Eu tenho que ir, mãe. Stuart foi embora. Desapareceu nas ruas da cidade. E eu fiquei muito tempo sem notícias dele. Um dia, me disseram que Sônia tinha sido libertada e que os dois estavam vivendo na clandestinidade. Sônia! Oh, meu filho!
Pucci, saudade. Mãe, vamos subir. Tem que falar uma coisa importante, mãe. Tem mais alguém aqui? Vamos subir, vamos subir. O que aconteceu? Tem mais alguém aqui? Não, estou sozinho. Apaga, mãe. Apaga a luz. Apaga. A Sônia vai embora do Brasil amanhã. E você vai junto. Eu não posso. Eu não posso. Sônia, porque acabou de sair da prisão, não tem condição de ficar. E eu não tô fugindo. Eu vou passar um tempo lá fora e depois eu vou voltar. Vocês estão brincando com... Isso não tem que ser errado, mãe. A gente só quer ficar aqui hoje. Tivemos um problema, estamos sem lugar. A gente já tá andando há 5 horas pra essa cidade. Pode ser? Vocês são tão racionais. Com certeza vocês não vão sentir saudade um do outro. Ai, desculpa, eu já não sei mais nem o que que eu falo. Eu vou buscar alguma coisa pra vocês comerem. Senta, gente. O que foi, dona Zuzu? Que é isso, mãe? Você não vai querer que a Sônia viaje com essa roupa horrorosa, né? Não acredito, dona Zuzu. Paris exige isso de uma nora de Zuzu, anjo. Ela vai pelo Paraguai, mãe. Experimenta, Sônia. Fiquem tranquilos que antes das 8 não chega ninguém. E às 7 eu venho. Bom descanso. Tchau. Tucci. Vai ficar bonito assim para os franceses? Bobo. Revolucionário ciumento? Soninha. Ainda que tudo dê errado... A gente vai vencer. Tá. Não se preocupa. Mesmo que a gente... Não se encontro mais. Não. Eu vou voltar. Eu vou voltar pra cá. Tudo bem. Tudo pode acontecer. Mas eu quero te dizer que eu te amo muito. Que os nossos sonhos compensam qualquer sacrifício. Eu também. Eu também sinto isso. Mas hoje a gente não precisa sofrer. Hoje não. Quero dizer que Stuart agora está preso. Na melhor das hipóteses. Teu filho. É. Voltei da casa de Norman desanimada. Só o desespero para me fazer acreditar que o Stuart pudesse estar escondido com o pai. Agora, sem ilusões, estava claro que alguma coisa muito séria estava acontecendo com meu filho. Mas eu não imaginava o que me esperava no Rio. Yeah.
Minha senhora, esse é para mim um assunto doloroso. E eu sei que deverá ser ainda mais para a senhora. Não me é fácil descrever as coisas de forma tão crua, sabendo que com isso eu estarei destruindo esperanças que sempre permanecem numa mãe aflita pelo desaparecimento de um ente tão querido. Ainda mais que nesse caso, tem uma ligação e um envolvimento emocional específico. A morte de seu filho me diz respeito também. A morte de seu filho me diz respeito também. É ele. Chegou. Um Fusca verde. Stuart, quando caiu, portava uma calça azul, camisa clara e um casaco marrom. Foi levado no porta-mala de um Opala para a base aérea do Galeão. Na noite de 14 de maio, fui torturado ao seu lado. Paulo e Alberto, o que eu preciso vocês já sabem. Só, dois lá! Vamos, vagabundo! Aqui tudo é uma questão de tempo e de dor. Não abaixa! Não abaixa! Mais tempo, mais dor. Menos tempo, menos dor. Não abaixa! Onde está a Lamarca? Vai, moleque! Anda, moleque! Corta, moleque! Anda! Anda! Onde está a Lamarca? Durante a madrugada, ouvi um grande alvoroço no pátio. Barulho de carros sendo ligados, gritos, perguntas e uma tosse constante de engasgo que se seguia sempre às acelerações. Como era hábito após uma sessão de tortura, cortaram a água das celas para aumentar a sede que ocorre depois dos choques. Stuart ficou numa cela ao lado da minha. Eu percebi que ele estava em estado precário. Tossia sem parar. Uma tosse angustiante que eu ouvi durante a noite inteira. Três frases se repetiam sempre. Água. Tô ficando louco. Eu vou morrer. Deixa de frescura, Paulo. Te dá injeção. Você não vai morrer ainda, não. De madrugada, quase ao amanhecer, abriram a cela e retiraram Stuart. Inerte. Certamente já morto. Alguém disse... Mais comida de peixe na restinga da marambaia.
É logo aí, senhora. Pra quem é, hein? Meu filho. E quando vai ser o enterro? O senhor pode me deixar sozinha, por favor? Senhor Antônio? Pois não? O senhor tem filhos, não tem? Pois o meu filho não tem 10 anos, estava no Grêmio do colégio. Depois na política estudantil. E sempre odiou armas e violência. Aí veio a ditadura, a censura. Prisões, esse horror. Mas ele não desistiu dos seus ideais. Um dia eu recebi um telefonema avisando que ele estava preso. Eu procurei por ele em tudo quanto foi lugar e nada. Agora eu recebi uma carta dizendo que ele foi torturado. Tanto que mataram ele. E o senhor sabe por quê? Porque ele não quis dar um endereço. O nome de uma rua, um número. E o senhor sabe de que endereço eu estou falando, não sabe? O meu filho morreu para salvar o seu. Senhora, sua boca. O senhor me perdoe, eu não devia ter vindo. Eu estou confusa. Os nossos filhos foram companheiros. Eles devem ter sido amigos. Nenhum jornal no Brasil vai publicar essa carta. Proibiram de escrever o nome do seu filho. Mesmo que a senhora quisesse pagar um anúncio fúnebre, eu não poderia publicar. Oh, desculpe, eu não quis ofender. Ótimo, mas uma canseira, uma confusão danada. Eu acho que você devia se meter nesse negócio de modelo, Luzinha. Linda desse jeito. Eu? Claro. Quero ser atriz. Atriz? Uh-huh. Vai ficar enfurnada no teatro? O que foi, Elke? É seu irmão. Ele tá morto. Não faz isso. Eles mataram e agora colocam cartaz. Procurando. O cara tá vindo. Isso aqui não vai adiantar nada. Você tá se arriscando. Vamos embora, por favor. Fabiana, eu vim dizer que eu conheço esse aqui. Ela tá brincando. Não tô brincando, não. Esse aqui é o Stuart Angel, que mataram num quartel da aeronáutica. Vamos embora. Cara, você tá querendo brincar com a gente? Eu? Hã? É. Não. Não. Não.
Só vim te avisar que a nova coleção segue amanhã para os Estados Unidos. Ah, ficou pronta? E linda. Eles vão adorar. Que bom que eu tenho você para segurar essa barra aqui. Sempre, Zuzu. Vou indo. Lúcia, manda alguém pôr essas cartas no correio. Cada intelectual, artista, deputado, cada pessoa influente desse país vai receber uma carta minha. Nossa, mas é muita gente. E essa aqui? Essa aqui é pro presidente Médici. É pra ele não fingir que não sabe o que aconteceu com o Tucci. Olha como é que é fácil andar fingindo que nada está acontecendo. Senhora, isso é o que está acontecendo no seu país. Que isso? Apanha, é importante. Eu, hein? Zuzu, para com isso. Você vai assustar os clientes. Eu não paro, Lúcia. Eles são que nem eu era. Eu, na minha santa ingenuidade, fazendo vestidinho de flor, de passarinho. Moda alegre. País do futuro. Futuro sem o meu filho. Sem o filho de outras pessoas. Sabe do quê? Suspende esse carregamento. Como é que é? Suspende o carregamento. Tem prazo, tem data. Eu dou outro jeito, Lúcia. Eu faço outra coisa. Por favor, Zuzu, não mistura moda com política. Esses milicos são capazes de tudo. Mais do que eles já fizeram. Eu morri no dia em que eu recebi essa carta. Sim. Oi, Ed. O quê? Prenderam a Elke. Ela já falou com o Fraga e ele disse que solta ela rápido. E a segunda notícia? Stuart Edgar Angel Jones. Auditoria da Justiça Militar convoca o réu Stuart Edgar Angel Jones para depor no processo em curso nessa auditoria. Última convocação. Obrigado. Uma vez cumpridos todos os requisitos e trâmites legais, declaro revel no processo movido pela União Federal por crimes contra a segurança nacional o réu Stuart Edgar Angel Jones. Eu não me chamo mais Stuart. Não se chama mais Stuart? Não. Por quê? É mais seguro. O quê? Você não se sente mais o Stuart? Como é que é? Me preocupa você se tornar uma pessoa que você não é. Por mim, você pode se chamar Pedro, João. Eu só quero que você seja você mesmo. A gente está sempre mudando, mãe. Quer saber de uma coisa? Eu vou continuar sendo Stuart para você. Só pra você. Filho. Você já vai? Que fique claro, senhores. Não estou defendendo o cidadão Stuart Angel, mas a sua memória. Encerro minhas palavras com profundo temor e uma certeza absoluta. A certeza de que estou defendendo um morto. Que o excelentíssimo procurador militar sabe que acusou um morto. E que os senhores juízes sabem que agora vão julgar um cadáver. E o temor, senhores, é que essa farsa escabrosa macule para sempre o nome desse tribunal.
Por 4-1, esse tribunal julga o réu, Stuart Edgar Angel Jones, inocente, por falta de provas no processo. Tudo isso é vergonhoso. A sessão está encerrada. Só com liberdade se pode prender. Só com ela se pode julgar. Também só com liberdade se pode condenar ou absolver. Mas aqui, assassinos se arvoram em juízes. A senhora meça suas palavras. Você não será presa por desacato a este tribunal. Desacato foi não terem cumprido a lei na hora que prenderam o Stuart. Desacato foi não terem cumprido a lei na hora de interrogá-lo. Desacato é torturar e matar. Desacato é impedir o direito sagrado de uma mãe enterrar o seu filho. E agora essa farsa, em nome de um Estado de Direito. Mas que direito é esse? Que direito é esse? Você é louca de ter feito aquilo no tribunal, mas lavou a minha alma. E você a minha no aeroporto. Mas tem um preço. Sabia que caçaram minha cidadania? Não tenho mais passaporte, agora sou apátrida. Chique, né? Que loucura. É aqui, Zuzu. Lugar simpático. E depois do namorado alemão, eu arrumei um namorado grego. E aprendeu grego também. Nananina, não. Porque é uma língua muito difícil. Difícil era a língua dele. In den Kasernen da warten sie, in den Kasernen da schult man sie, so war es immer und endet nie, in den Kasernen da warten sie. Nos quartéis eles esperam, nos quartéis eles são treinados. É sempre assim, nunca tem fim. Nos quartéis eles esperam. Die schönen Mädchen verlassen sie. So war es immer. Com meninas bonitas eles sonham. As meninas bonitas eles têm que abandonar. Von schönen Mädchen da träumen sie. Auf Menschenbrüder, da schießen sie. Auf Menschenbrüder, em gente irmã eles atiram, em gente irmã eles pisam. Sempre foi assim, vocês sabem disso. Auf Menschenbrüder, da gehen sie. Mais emocionante da minha vida. Você foi incrível, mãe. Você acha que vai ter boa repercussão na imprensa? Acho que vai. Os jornalistas estavam loucos lá no desfile. O senador Church confirmou o encontro amanhã, viu? Esse seu trabalho de formiguinha aqui nos Estados Unidos, seus contatos com a imprensa, políticos,
juízes, isso é fundamental, filha. Eu sozinha lá no Brasil não ia longe. Às vezes eu me sinto numa cruzada. Você pode contar comigo sempre, viu, mãe? Mrs. Angel, I will send a letter today to the UN General Secretary stating the facts and including Albert's letter. I'll also write to the Brazilian ambassador in Washington and to our Secretary of State, urging them to obtain information in Brasilia to shed some light into your son's whereabouts. I don't know how to thank you, Senator. I will do everything in my power to help. Though you must know that I don't agree with your son's ideas. For me, it's a question of justice. Senhoras e senhores, dentro de instantes estaremos pousando no Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio de Janeiro. Por favor, retorne aos seus lugares, apertem seus cintos e mantenham seus assentos na posição vertical. Ladies and gentlemen, in a few moments... Me dá licença, por favor, um minutinho. Meus amigos, eu sou Zuzu Angel, figurinista brasileira. Eu queria dizer para vocês que nesta cidade maravilhosa onde estamos chegando, o meu filho, o meu adorado Stuart, foi preso, torturado e assassinado pela ditadura que esmaga esse país. E cadê o corpo dele? Sumiu. Eu queria que vocês soubessem disso, que esse paraíso que nós podemos ver pela janela está marcado por crimes vergonhosos como esse. Senhora Zuleika? Sim? Uma pessoa gostaria de lhe falar. Como? Acompanhe-me, por favor. E a minha bagagem? Deixe isso por nossa conta. Por favor. Eu soube que a senhora deu um show no avião. O senhor se informa rápido. E bem. Saberia dizer até mesmo a cor da sua roupa de baixo. Só não sei do seu filho. Eu nunca o vi. Mas a senhora foi ao exterior me acusar de assassinato sem provas. Eu tenho família. Minha mulher e meus filhos ficaram chocados com isso. Os seus filhos devem estar indo à praia e a festinhas. O meu foi torturado, morto. Quem disse? Um terrorista? Quais as provas? Nenhuma. O corpo do Stuart é o mínimo que eu posso exigir. Não há corpo. O quê? Se seu filho morreu mesmo, como a senhora acredita, depois de tanto tempo, já não há mais corpo em lugar nenhum. Mas os assassinos ainda estão soltos. Pois então, reúna provas contra eles. É o que eu farei. Quem matou o Stuart um dia vai pagar por isso. Dona Zuleika, eu não a aconselharia a me transformar em um inimigo pessoal. Assassino. Além do mais, é uma vergonha usar o nome do próprio filho para faturarem seu negócio. Depois do meu desfile em Nova York, durante 2 anos, minha vida congelou. Com a imprensa sob censura, minhas denúncias não eram ouvidas por ninguém. Nesse clima de insegurança, mantive minha filha Ana nos Estados Unidos. Hilde não quis ir. Já estava trabalhando como atriz e jornalista. Em 1973, nova tragédia. A viúva do meu filho, Sônia, foi presa quando voltou clandestina ao Brasil. Antes de ser assassinada, ela levou choques, foi espancada, se viciada com um cassetete. E teve os seios arrancados. Seu corpo também nunca foi entregue à família.
Confesso que desanimei diante de tanta violência e impunidade. Mas continuei trabalhando. E na criação eu encontrei forças para enfrentar minha dor. Até que em 31 de dezembro de 1975, um fato novo me deu ânimo para continuar minha luta. Oi, Fraga! Vem ver conosco! Feliz ano novo! Bom que você veio, Zuzu. Vamos dançar. Almeida, Almeida, desculpe, mas Zuzu já me prometeu a primeira dança. Como, Zuzu? Ela acabou de chegar? É, combinamos pelo telefone. Com licença. Eu volto. Zuzu, você anda triste, mas continua linda. Eu tô há dias pra telefonar pra você. Pra quê? Pra combinar esta dança? Festa boa, né? É, pode dizer que sim. Mas eu não estou muito pra festa. Nós somos dois. O que houve? Problemas no escritório? Talvez problema, talvez solução. Nossa, mas quando começamos a falar assim tão seriamente sobre trabalho, porque está na hora de acabar com esta dança. Zuzu. Fraga! Tem a ver com você. Comigo? O Stuart. Semana passada me procurou uma pessoa. Quem foi que lhe procurou, Fraga? Um homem da repressão me procurou, Zuzu. Ai, meu Deus. Um dos dias mais loucos da minha vida. Mas o que foi? Foi te ameaçar? Não, não. Foi me dizer que está disposto a contar tudo o que sabe. Mas quer falar com você. Comigo? Diz que só fala pra você. Por que pra mim? Porque diz que sabe coisas sobre o Stuart. Eu devia ter ido embora. Não te falar uma maluquice dessas. Por que que ele resolveu falar? Vingança. Ele se achava um agente modelo. Imagina o que que isso significa. Depois, diz ele que foi acusado injustamente de ter ficado com o dinheiro de um assalto da guerrilha urbana. O cara deve estar morto de ódio. Sussu, você não deve falar com ele de jeito nenhum. Vai que ele de fato sabe o que aconteceu. O depoimento de alguém do sistema acaba com essa farsa toda. Zuzu, até pra falar sobre isso, a gente tem que fingir que é turista. É medo de ser seguida, medo de grampear o telefone, medo de tudo. E você ainda quer ir fundo nesse horror? Você é estilista, você não é agente do FBI. Eu sei que eu não sou agente do FBI. Zuzu, é fácil entrar numa caverna, mas se perder lá dentro, é mais fácil ainda. Vocês têm razão. Vamos esquecer essa conversa. Nunca vi seu filho, mas sei o que aconteceu com ele. A carta de Alberto era um trunfo. A senhora usou e não ganhou o jogo. E agora está sozinha. Sem nada nas mãos. E assim não vai longe. Concorda? Bom começo. Me chame de tenente e fale baixo. Qual a sua estratégia? Estratégia? Sim. Para ferir quem nós queremos ferir? Quero saber se vale a pena eu lhe fornecer minha munição. Eu quero justiça. Injustiça é a pior coisa que tem, dona Zuleika. É curioso que dois inimigos possam se ajudar. Não acha? Não sei. Nós sempre vamos estar em lados opostos. A senhora e eu.
Mesmo assim, eu ainda posso lhe ajudar se a sua estratégia for boa e se no ódio não passar. Temos isso daqui a um mês. Se eu estiver me sentindo como eu estou me sentindo hoje, vou lhe dar meu depoimento, sim. De um jeito ou de outro. Eu lhe aviso. E que garantias eu tenho de que você... Garantia de quê? De que realmente eu sou um aliado em vez de um inimigo? É. Nenhuma. Vai pela intuição. Angel, all of us at Amnesty International have a very real admiration for you. We're entirely at your service. Thank you, Mr. Duncan. About the dossier, we still have a lot to do. Yes, now back in London, they think that you should get in contact with the families of other missing people. Okay, I will do that. But, listen. I think we are about to get something really powerful. A testimony from a man who worked for the military regime. Would you publish that? Of course, of course. That would give us great credibility. But, Yes? Have you received any threats? Warnings. Warnings. Well, it could get worse. The murderers must be punished. The people that financed the repression must also be stopped. And I won't rest until it happens. I wish I had your courage. I don't have courage. My son had courage. I have legitimacy. Preparei meu depoimento, Dona Zuleika. Mas a sua estratégia está fraca. Ah, é? É. Esse pessoal da anistia não serve. Preciso ir ao toalete.
tinha esquecido uma coisa no carro. Você anda me seguindo? Eu? Tô aposentado, dona Zuleika. Então, como você soube do meu encontro com Anistia? Ainda tenho alguns amigos. Dona Zuleika, a senhora está sendo seguida. Seus telefones estão grampeados. Não duvide disso. Eu não posso ficar aqui muito tempo, não, dona Zuleika. Mas foi você quem me chamou. Vamos ser diretos? Anistia não serve. Eles são capazes de fazer muito barulho. Barulho? Nesse caso, o barulho do inimigo é previsível e não tem o menor efeito, dona Zuleika. Melhor seria o ataque inesperado de um amigo. Essa é a boa estratégia. Se a senhora conseguir um aliado forte... Meu depoimento é seu. O secretário de Estado norte-americano, Henry Kissinger, teve uma agenda cheia em seu primeiro dia de visita ao Rio de Janeiro. Excuse me. I have a meeting with Mr. Kissinger's advisors. Which floor, please? 23rd. Ma'am, I'm sorry, you're not supposed to go up there. I'm sorry, ma'am. Yes. Good evening. Good evening. Ma'am? Don't touch me. Ma'am, please. Don't touch me, please. It's a restricted Don't touch me. Mr. Kissinger! Ma'am, you must Mr. Kissinger! I'm Suzu Angel, Brazilian fashion designer. My son, Stuart Angel Jones, whose father is American, was arrested, tortured, and then murdered by the Brazilian dictatorship. I haven't even seen his body. This document explains everything. People responsible must be judged and convicted. Please, it's enough. I'm asking for your intervention. It's an act of justice. Consegui. Entreguei pra ele. Será que ele vai ler? De repente, fica na mão do assessor que passa direto pra polícia brasileira. Que passe! Quem eu quero vai saber o que aconteceu. Eles estão nos seguindo. Bobagem. Não se faça de ingênua, Lúcia. Você sabia que eu descobri que tem uns particulares, empresários e banqueiros financiando a repressão? Desculpa te envolver nos meus problemas, Lúcia. Eu acho que você devia passar uns dias comigo lá na serra. Ficar um tempo fora do Rio, sabe, Zuzu? Ia ser bom pra você. Não, filha. Filha, mas eu só vou passar 3 dias. Aham. Mandaram entregar. Tá certo, filha, mas não se preocupe. A Lúcia insistiu. Tá, mas eu te ligo assim que eu voltar, tá bom? Beijo, filha. Beijo. Sim? Zuzu, eu quero falar com a dona Zuzu Anjo. Quem quer falar? Eu quero falar com a dona Zuzu Anjo. É a senhora? Ela viajou. Vai dizer quem é ou vai... Graças a Deus. Oh. Oi, Hilde. Mãe, graças a Deus, filho. Que você não viajou com a Lúcia. Que loucura. Que houve? Aconteceu um acidente horrível com ela na estrada. Eu só soube agora, mãe. Um caminhão acabou com o carro da Lúcia. Impossível, filha. É.
A Lúcia, ela... Levaram a Lúcia pro hospital. Na última hora eu desisti. Eu sei. Eu... Mas ela não resistiu. Quer que eu vá pra aí, mãe? Não, filha, não, não. Eu ligo pra você daqui a pouco, tá. Eu tô chocada. A gente se fala mais tarde. Você me pareceu morta por acidente. Assalto. Qualquer outro meio. Mr. Bunker. I finally got the missing part of the dossier. The missing part of the dossier. Meu nome é Marco Aurélio Carvalho, oficial da aeronáutica. Presto este depoimento por livre e espontânea vontade. Servi 2 anos na base aérea do Galeão. Sob ordens dos meus oficiais superiores, investiguei e participei da prisão do civil Stuart Edgar Angel Jones. Nunca vi seu filho, mas sei o que aconteceu com ele. Também participei do interrogatório do civil Stuart Angel. Primeiro numa sala da base, depois no pátio. Vambora! Vai, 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 vai! Atesto a veracidade do depoimento do preso Alberto Dias. Corpo de Stuart Angel, morto na tortura, foi jogado ao mar. Tranquila, mãe. Tô aqui com você. Quer dar uma volta? Acho que ia te fazer bem. Tanta angústia, mãe. A vida é a vida. A gente faz escolha, sonha. Mas às vezes a realidade cisma em ser maior que nossos sonhos. Sabe o que é, Tuti? Às vezes eu acho que eu não te dei todo o apoio que eu podia. Você, filho, você... Você quis mudar o mundo. Eu só quis mudar a minha vida.
Deixa de bobagem. Eu tenho medo que você pense que eu te abandonei. Você me abandonou. Lembro uma vez na praia. Eu deixei você sozinho e fui dar um mergulho. Não. Quando eu voltei, você estava chorando desesperado. Aquilo me fez tão mal. Você não lembra? Não, mãe, não lembro. Mas eu me lembro de um abraço que você me deu uma vez na praia. Eu nunca me senti tão protegido. Tão amado. Será que foi nesse tal dia? Tuti. Tuti. Agora você vai dormir, mãe. Vai descansar. Tô bem. Eu estou te procurando há dias, mãe. Você sumiu. Eu estava precisando descansar. Ficar sozinha um pouco. O que está acontecendo, hein? Você está escondendo alguma coisa da gente, mãe? Nada, filha. Não estou escondendo nada. Hã? Ok. Solta a maleta. Temos muito que conversar. Você passou em casa, pelo menos? Não, eu vim direto. Estou com umas ideias para a nova coleção. Me deu vontade de vir para o ateliê. Chico Buarque que mandou. O que você está procurando aí, mãe?
que o Tuti me escreveu há muitos anos. Vou ler para você. Mãe, você me pergunta se eu acredito em Deus. Eu te pergunto, que Deus? Tem sido minha missão te mostrar Deus no homem, pois somente no homem ele pode existir. Não há homem pobre ou insignificante que pareça ser que não tenha uma missão. Nossa, que lindo. Todo homem por si só influencia a natureza do futuro. Através de nossas vidas, nós criamos ações que resultam na multiplicação de reações. Esse poder que todos nós possuímos, esse poder de mudar o curso da história, é o poder de Deus. Confrontado com essa responsabilidade divina, eu me curvo diante do Deus dentro de mim. Stuart Edgar Angel Jones. Quem é essa mulher que canta sempre esse estribilho? Só queria embalar meu filho que mora na escuridão. Quem é essa mulher que canta?
sempre esse lamento. Só queria lembrar o tormento que fez o meu filho suspirar. Quem é essa mulher que canta sempre o mesmo arranjo? Só queria agasalhar meu anjo e deixar seu corpo descansar. Quem é essa mulher que canta como dobra um sino? Queria cantar por meu menino, que ele já não pode mais cantar. Quem é essa mulher que canta sempre esse estribilho? Só queria embalar meu filho, que mora na escuridão.